Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, no estudo 1, nós estamos reunidos para iniciarmos a obra Paulo e Estevão. Hoje nós vamos adentrar em breve notícia, que é o comentário de Emmanuel, nos explicando do porquê dessa obra. Se der tempo, a gente entra nos corações flagelados. Vamos fazer a nossa oração inicial? Querido amigo Jesus, amor de nossa vida, iremos iniciar hoje o estudo da obra Paulo e Estevão, aonde iremos nos deparar com a autenticidade de Emmanuel, nos explicando o trabalho dessa grandiosa obra, em que iremos conhecer o apóstolo Paulo mais próximo, que nós possamos, Senhor da vida, receber a Tua inspiração e que o Senhor possa trabalhar o nosso mundo interior, removendo essa terra, algumas vezes endurecida, para que essa semente, ao cair, possa germinar, crescer e dar muitos frutos. Muito obrigado, Senhor, por essa oportunidade bendita. Nos fortalece nesse nosso propósito de estudo. E que os amigos espirituais que aqui se fazem presente possam nos auxiliar, nos inspirar e nos conduzir nesse trabalho que ora inicia. Muito obrigada, Senhor. Então vamos lá? Breve notícia. Não são poucos os trabalhos que correm mundo relativamente à tarefa gloriosa do apóstolo dos gentios, porque tem muitos livros falando de Paulo de Tarso. Muitos, eles não são poucos. Vocês vão entender por que apóstolo dos gentios, tá? É justo, pois, esperarmos a interrogativa: por que mais um livro sobre Paulo de Tarso? Homenagem ao grande trabalhador do Evangelho? Ou informações mais detalhadas de sua vida? Quanto à primeira hipótese, qual é a primeira hipótese? A homenagem. Somos dos primeiros a reconhecer que o convertido de Damasco não necessita de nossas mesquinhas homenagens. Ou seja, Paulo, quando fez, não está esperando absolutamente nada da mão esquerda. Liga para a homenagem. E quanto à segunda, qual é a segunda? Informações mais detalhadas. Responderemos afirmativamente para atingir os fins a que nos propomos, transferindo ao papel humano, com os recursos possíveis, alguma coisa das tradições do plano espiritual acerca dos trabalhos confiados ao grande amigo dos gentios. Você já conhece essa história, mas quem não conhece vai ouvir agora. O nosso irmão Haroldo falou isso em um bom tom. Ele mora em Minas Gerais, né?
Ele foi um dos tradutores do Novo Testamento, fez a tradução. Ele tem uma amiga, a qual ele chama de irmã, que é freira, que é a Ila. E a Ila tem doutorado na carta de Paulo aos Hebreus. A mulher tem doutorado na carta de Paulo aos Hebreus. Então, e ela é católica, é freira. Ele foi e deu de presente a obra Paulo e Estevão para ela. Ela leu toda a obra e disse a ele assim: vocês espíritas têm um tesouro na mão. Porque talvez todas as interrogações que ela não conseguiu entender, lendo a obra, deu a peça que estava faltando para encaixar. Tem uma das cartas de Paulo que ele diz: manda abraço para fulano, abraço para cicrano, sai dando abraço. Aí no final diz: e eu, fulano, que escrevo, manda abraço para Beltrano. Aí isso dá um nó na cabeça de quem está estudando. Sim, mas era Paulo que estava escrevendo ou era esse cidadão? Porque o cidadão diz: eu que estou escrevendo a carta, manda um abraço para cicrano. Então, os estudiosos ficam desesperados. Então, essa carta não é de Paulo. Então, Paulo escreveu. Então, foi uma confusão. Na obra Paulo Estevam vem um detalhe que Emmanuel diz, que Paulo ditava as cartas. E ele nunca escrevia sozinho. Mas essa carta dos Hebreus é a única que ele escreveu? É, mas isso já lá no finalzinho, quando ele estava lá em Roma. Mas a massa, gente, foram milhares de cartas. Só tem no Novo Testamento 15. 15 ou 14, não lembro. Pois é, mas a única que ele realmente... Sozinho, e que ele diz assim, imbuído de muito sentimento. Foi a carta aos Hebreus. Aí hoje os estudiosos dizem que a carta não foi... Porque a única que ele escreveu diz que não foi ele. Porque está escrito num grego primoroso. Aí diz, mas Paulo não sabia grego. Outro detalhe, que na carta nós vamos descobrir. Ele falava muito bem o grego. Por quê? Porque Tarso era uma cidade universitária. Muitos mestres gregos foram para Tarso da aula. E ele estudou com mestres gregos. Então, Paulo era um homem realmente de três mundos. Ele tinha cidadania romana. Na época que ele nasceu, os romanos administravam Tarso. Então, você passava a ter a cidadania romana. Ele tinha um mundo grego, porque ele recebeu todas as lições dos mestres gregos. E tinha a cultura judaica, porque o pai e a mãe dele eram judeus. Mas ele nasceu em Tarso. Gente, está só começando. Vamos. Os povos que eram dominados por Roma e que davam cidadania só para a classe top, né? É. Como era normal naquela época? Até os cidadãos. Hoje não mudou muito, não. É? Vamos lá. O nosso escopo, que é o nosso alvo, é essencial. Não poderia ser apenas rememorar passagens sublimes dos tempos apostólicos, e sim apresentar, antes de tudo, a figura do cooperador fiel, na sua legítima feição de homem transformado por Jesus Cristo e atento ao divino ministério. Esclarecemos ainda que não é nosso propósito levantar apenas uma biografia romanceada. O mundo está repleto dessas fichas educativas, com referência aos seus vultos mais notáveis. Nosso melhor e mais sincero desejo é recordar lutas dolorosas e os ásperos testemunhos de um coração extraordinário que se levantou das lutas humanas para seguir os passos do Mestre num esforço incessante. As igrejas amornecidas da atualidade, mornas. E a fala de Paulo. Paulo dizia: ou quente ou frio, morno nunca. Cima do muro nunca. Era da personalidade. As igrejas amornecidas da atualidade,
e os falsos desejos dos crentes de crer, né, nos diversos setores do cristianismo justificam as nossas intenções. Como se dissesse assim, eu vou trazer para vocês o que é um verdadeiro cristão, para vocês aprenderem, inclusive nós espíritos, porque nós também somos, denominamos cristãos. Em toda parte há tendências à ociosidade do espírito, manifestações de menor esforço. Muitos discípulos disputam as vantagens de estado, enquanto outros, distanciados voluntariamente do trabalho justo, suplicam a proteção sobrenatural do céu. Templos e devotos entregam-se gostosamente às situações acomodatícias, preferindo as dominações e regalos, né, o prazer de ordem material. Porque é muito comum as pessoas buscarem religião para alcançar benefícios materiais. Observando esse panorama sentimental, é útil recordarmos a figura inesquecível do apóstolo generoso. Muitos comentaram a vida de Paulo, mas quando não lhe atribuíram certos títulos de favor gratuitos do céu, apresentaram-no como um fanático de coração ressequido. Não, Paulo fez tudo isso porque, pô, Jesus foi lá pessoalmente, chamou o cara. Quem é que não atende um pedido do Cristo? Imagina o Cristo se manifestar assim, então. E outros começaram a chamá-lo de um fanático de coração seco. Para uns ele foi um santo por predestinação. Não tem livre-arbítrio, ele estava predestinado àquilo. A quem Jesus apareceu numa operação mecânica da graça. Para outros foi um espírito arbitrário, absorvente, ríspido, inclinado a combater os companheiros com vaidade quase cruel. Não nos deteremos nessa posição extremista. Queremos recordar que Paulo recebeu a dádiva santa da visão gloriosa do Mestre às portas de Damasco. Mas não podemos esquecer a declaração de Jesus relativa ao sofrimento que eu aguardava por amor ao seu nome. Certo é que o inolvidável, inesquecível tecelão trazia o seu ministério divino. Mas, aí Emmanuel dá uma cutucada. Quem estará no mundo sem o ministério de Deus? Todos nós temos um ministério. Nós temos uma missão a cumprir. E temos que descobrir qual é a nossa missão. E realizá-la. Fielmente. Isso que ele pergunta. Muita gente dirá que desconhece a própria tarefa, que é um ignorante a tal respeito. Mas nós poderemos responder que, além da ignorância, a desatenção e muito capricho pernicioso, que é perigoso mesmo. Há o que? Desatenção, porque é só você olhar a vida que você está vivendo e você diz, poxa, qual é a minha missão? Qual é o meu compromisso? O que, que eu estou fazendo aqui? E a desatenção, eu tenho que ter atenção para me saber qual é o meu valor na Terra. Qual é o meu compromisso com a Terra? Os mais exigentes advertirão que Paulo recebeu um apelo direto. Mas, na verdade, todos os homens menos rudes têm a sua convocação pessoal ao serviço do Cristo. Gente, às vezes é uma palestra que você escuta, é um chamado. Às vezes uma mensagem que chega na tua mão é um chamado. Às vezes um amigo que se aproxima e que conversa, que te convida, é um chamado. Esse estudo é um chamado.
É chamado. É, em verdade, se o Maurício me convida, Maurício está sendo um instrumento de Deus. Mas o Cristo está me chamando. Maurício foi só um instrumento. O convite foi para mim. E se Jesus tem instrumento para isso, ele não precisa se materializar. Para dizer, oi, você poderia ir no estudo do Evangelho hoje, lá com a tia Conceição? Os homens menos rudes têm a sua convocação pessoal ao serviço do Cristo. As formas podem variar, mas a essência, o apelo é sempre a mesma. O convite ao ministério chega, às vezes, de maneira sutil, inesperadamente. A maioria, porém, das pessoas resiste ao chamado generoso do Senhor. Resiste. Não. Não. Ora, Jesus não é um mestre de violências. E se a figura de Paulo cresceu muito mais aos nossos olhos, é que ele, Paulo, ouviu. Negou-se a si mesmo. Arrependeu-se. Tomou a cruz e seguiu Cristo até ao fim de suas tarefas materiais. Aqui Emmanuel está citando Nosso Senhor Jesus. Todo aquele que quiser vir após mim, negue a si mesmo, abra mão da personalidade. Não é fácil. Abra mão da personalidade, negue a si mesmo, tome sua cruz e siga. Entre perseguições, enfermidades, apodos, vaias, gracejos, zombarias, desilusões, deserções, várias desistências dos amigos, pedradas, açoites e encarceramentos. Paulo de Tarso foi um homem intrépido, corajoso e sincero. Caminhando entre as sombras do mundo, ao encontro do Mestre, que se fizera ouvir nas encruzilhadas da sua vida. Foi muito mais que um predestinado, foi um realizador que trabalhou diariamente para a luz. O Mestre chama-o da sua esfera de claridades imortais. Paulo tateia na treva das experiências humanas e responde: Senhor, que queres que eu faça? Que é o chamado no momento. Eu acho que essa passagem, esse momento é muito lindo. Ele no deserto, meio-dia, sol a pino, o Abigail já tinha morrido. Ele cai. Quando ele cai, ele já cai de joelhos. Ele vê aquela luz muito forte. E um senhor, um homem, algo assim que ele não tinha nem como explicar. E ele não sabia quem era. Porque não tinha Facebook, não tinha WhatsApp, não tinha como ver a foto de Jesus. E ele olhou e disse: quem és tu? Quem és tu, Senhor? Jesus olha para ele e diz: eu sou Jesus. Acabou com eu sou Jesus. E ele chora copiosamente. Jesus obviamente conhece o pensamento dele e diz: não te recalcitres contra os aguilhões. Aí Paulo vem: que queres que eu faça? Diz: o que eu tenho que fazer para me redimir? Levanta-te. Fica de pé, homem. Levanta-te. Entre Damasco e lá eu te direi o que fazer. Vale ressaltar que quando ele já levanta cego. Não é fácil, gente. Nós não somos chamados para dar um testemunho desse, não. O nosso testemunho ainda é dentro de casa, com um copo que a gente deixa na pia sujo. Entre ele e Jesus havia um abismo que o apóstolo soube transpor em décadas de luta redentora constante.
demonstrá-lo para o exame do quanto nos compete em trabalho próprio, a fim de ir ao encontro de Jesus. Esse, gente, é o nosso objetivo. Outra finalidade desse esforço humilde é reconhecer que o apóstolo não poderia chegar a essa possibilidade em ação isolada no mundo. Ele não estava só. Sem Estevão, não teríamos Paulo de Tarso. Em Lucas, Atos dos Apóstolos, quando vai falar de Estevão, só fala no momento do apedrejamento. A gente não sabe nada da vida de Estevão. Nada. Por Atos dos Apóstolos, não sabemos. Nós nem sabemos do amor de Paulo por Abigail. Quando ele rapa a cabeça, que está em uma das cartas dele, ele diz assim: rapou a cabeça por quê? Né? Quando a gente vai estudar, a gente entende. Era como se ele estivesse firmando o noivado dele espiritual com Abigail. Então, nós só vamos conhecer Estevão por causa da obra Paulo Estevão. E ele diz: sem Estevão não teríamos Paulo de Tarso. O grande mártir do cristianismo nascente alcançou influência muito mais vasta na experiência paulina do que poderíamos imaginar tão só pelos textos conhecidos nos estudos terrestres, porque Estevão passou a ser o guia espiritual de Paulo de Tarso. As cartas de Paulo, Jesus ditava a Estevão, Estevão ditava a Paulo. Estevão ficou 24 horas com Paulo de Tarso. Você imagina o que é isso? A vida de ambos está entrelaçada com misteriosa beleza. A contribuição de Estevão, de outras personagens desta história real, vem confirmar a necessidade e a universalidade da lei de cooperação, que ninguém faz nada sozinho. E, para verificar a amplitude desse conceito, recordemos que Jesus, cuja misericórdia e poder abrangiam tudo, procurou a companhia de 12 auxiliares, a fim de empreender a renovação do mundo. Jesus também não ficou só. Aliás, sem cooperação não poderia existir amor. E o amor é a força de Deus que equilibra o universo. Desde já, vejo os críticos consultando textos e combinando versículos para trazer à tona os erros do nosso tentame, né, da nossa tentativa singela. Aos bem-intencionados, agradecemos sinceramente por conhecer a nossa expressão de criatura falível, declarando que este livro modesto foi grafado por um espírito para os que vivam em espírito. E ao pedantismo dogmático ou literário de todos os tempos, recorremos ao próprio Evangelho para repetir que, se a letra mata, o espírito vivifica. Oferecendo, pois, este humilde trabalho aos nossos irmãos da terra, formulamos votos para que o exemplo do grande convertido se faça mais claro em nossos corações, a fim de que cada discípulo possa entender quanto lhe compete trabalhar e sofrer por amor a Jesus Cristo. A obra foi psicografada em 1940 e foi editada, ele só prepara realmente a introdução no final da obra, em 1941. Muitas das informações que estão nessa obra, para o ano 1941, elas foram consideradas erradas. Principalmente o livro de Mateus, porque ele diz que no ano de 35 já rodava o livro de Mateus, o Evangelho de Mateus. E a ciência, a história, nos diz que o primeiro evangelho foi de Marcos, talvez escrito entre 60 e 61. Em finalzinho, iníciozinho de 2000, 1990, por aí mais ou menos, foram descobertos
novos, um rolo de Isaías, se não me falha a memória. E foram feitas outras pesquisas e aí começaram a desconfiar que o primeiro evangelho não foi o de Marcos, talvez o de Mateus, olha, e a obra Paulo Estevam já revelava isso. Tem um livro do André Luiz, que foi psicografado. André Luiz era médico quando estava encarnado. E aí se reuniu um grupo de médicos, foram até Uberaba procurar Chico e disseram: Chico, essa obra está errada. Nós somos médicos e tem coisas aqui que estão erradas. Chico, muito calmo, ele disse: o nosso irmão André Luiz está aqui e ele está nos informando que todos vocês estão errados e ele está certo. Vai ser necessário tempo para comprovar isso. E o tempo comprovou. Então, é tão autêntico o trabalho mediúnico que ele não traz informações que a Terra tem. Ele traz informações do mundo espiritual, que a Terra ainda não tem, que é o que ocorre com o livro Dos Espíritos. Ele, quando ele vai falar da matéria lá, ele fala de uma forma que para a época não comportava. Ele já fala em energia. Verdade? Então você vê que está à frente. Você não pode explicar aqui se a letra marca o espírito que vivifica. Quando você se prende muito na letra, você deixa de tirar a alma da letra. Entendeu? Por exemplo, quando eles colocaram assim, que você deveria honrar o dia de sábado. Eles se prenderam tanto na letra que esqueceram de tirar o espírito da letra. No sábado eles não faziam nada. Se tu estivesse morrendo, não morre, porque hoje é sábado, eu não posso fazer nada. Jesus curava, devolvendo visão a cego, levantando paralítico. Como tu fizeste isso no sábado? Entendeu? Isso é deixar de tirar o espírito da letra. Quando você citar agora a Páscoa, tem espaço. Como então, assim? Porque eles têm um ritual, a maioria da população nessa época de Páscoa. Que verdade, filha. Isso daí é. A gente tem que aprender a respeitar. Páscoa é uma comemoração judaica. A Igreja Católica moldou e faz uma comemoração. Mas isso não faz mal pra ninguém. O que não dá é o espírita comemorar a Páscoa dentro da. Aí fica complicado. Dentro do centro espírita, vamos comemorar a Páscoa, traz ovinho de Páscoa, não dá, porque não é, nós não temos ritos, mas respeitamos o colégio. E se algum irmão espírita, você é feliz Páscoa para você também. No livro que é o Espiritismo, e no livro Viagem Espírita, Kardec fala exatamente nisso. O mais lindo da doutrina espírita é termos espírita católico, espírita budista, espírita evangélico, espírito umbandista, e nos umbandistas na época. Mas você está entendendo? Nós devemos respeitar. Mas eu não posso pegar para dirigir um grupo, para ser um trabalhador, porque ele ainda não está firme. Então ele não vai ensinar o espiritismo, ele vai ensinar o espírito alcoolismo. Ele vai misturar tudo. Então não dá. É um frequentador, é um estudante da doutrina espírita que ainda não se firmou. Mas que quando ele desencarnar, não vai ser perguntado qual era a tua religião. Não. O que tu fizeste da tua vida? Com tudo que tu aprendeste. Vamos entrar em corações flagelados? Nós temos 10 minutinhos. Olha, quando Emmanuel falar em data, pega um destacador e marca, tá? Ou risca, faz alguma coisa, quem quiser, obviamente. Porque é para nós termos ideia de tempo. Chega um momento que Emmanuel não dá mais data. Ele diz daqui a 2 anos. Aí tu vai ter que ir contando, senão tu te perde. Ok? Ele só vai falar em data já no final do livro, no incêndio em Roma. Estamos no ano de 63. Aí você vai ver se bateu a tua conta. Porque é necessário, que é pra gente saber que ano Paulo se converteu, entender quando que ele começou a escrever as cartas. Tudo isso é muito válido. Dá para entrar? Vamos lá? Quem quiser, anota aí essa pesquisa que é interessante. Nós vamos falar em Acaia. Acaia era uma província da Grécia, cuja capital dela era Corinto, a cidade de Abigail, no período romano,
Então, Corinto fica na Grécia, tá? Acaia, uma província da Grécia, cujo a capital foi Corinto, no período romano. Então, você vê que Roma tomava conta também da Grécia. Vamos lá? A manhã enfeitava-se de muita alegria e de sol, mas as ruas centrais de Corinto estavam quase desertas. Se era sol, nós estamos em quê? Verão. Se é verão, eu estou em que mês? Junho, julho ou agosto, do ano de 34. É assim que a gente vai trabalhando. Você vai anotando. Estou no verão do ano de 34. Eu estou em junho, julho, talvez iníciozinho do verão do ano de 34. Ele diz, mas as ruas centrais de Corinto estavam quase desertas. Por quê? No ar brincavam as mesmas brisas perfumadas que sopravam de longe. Então é primavera-verão. Finalzinho de primavera, entrando verão. Então nós estamos antes de junho, é o quê? Maio. Entendeu? Para a gente ter noção de tempo. Que sopravam de longe. Entretanto, não se observava na fisionomia suntuosa das vias públicas o sorriso de suas crianças despreocupadas. Vias suntuosas. Ah, Emmanuel está enfeitando. Não está, não. Recentemente fizeram uma escavação em Corinto e descobriram que as ruas de Corinto eram de mármores. Então, quando ele fala suntuosas, são suntuosas mesmo. Não é para enfeitar, não. Está aqui, escondido. É igual no livro Caminho, Verdade e Vida, quando ele fala na introdução, de como um colar de pérolas, iremos retratar. Ah, você acha que ele está enfeitando? Colar de pérolas é uma técnica milenar de pegar um versículo e comentar. Dentro da cultura judaica. Então, você lê aquilo dali e você não entende. Mas quem é entendido é colar de pérolas? O que, que é isso aqui? É uma técnica milenar. E é o que ele faz nas obras. Caminho, Verdade, Vida, Fonte Viva. Bora lá. O sorriso de suas crianças despreocupadas, nem o movimento habitual das liteiras de luxo em seu giro costumeiro. A cidade reedificada por Júlio César, o imperador, que ele viveu 100 a.C. a 44 a.C., tá? Ele não é considerado um imperador, é o primeiro imperador, mas iniciou dele. Era a mais bela joia da velha Acaia. Então, nós já sabemos que Acaia é uma província da Grécia, cuja capital era... Servindo de capital a formosa província. Você vê as informações que ele dá? Não se podia encontrar na sua intimidade o espírito helênico da Grécia antiga, tá? Grego, helenismo, em sua pureza antiga. Mesmo porque, depois de um século de lamentável abandono, após a destruição operada por Múmio, quem foi? Lúcio Múmio. Ele foi um militar e político romano no século 2 antes de Cristo. Leia para mim a nota. Lúcio Múmio, militar e político romano do século 2 antes de Cristo, também conhecido como Licínio Minúcio, cujo codinome é Acaico, ou seja, conquistador da Acaia. Uhum. Por isso Acaia, né? Então você vê o que é um romance... É, literalmente mediúnico, ele está falando aqui da parte geográfica, e da parte política e da parte social. Então não é só um romance. E o que, que a tia faz? A tia vai e faz pesquisa. Eu vou fazendo pesquisa, porque hoje é fácil fazer essa pesquisa. Mas na época que o Chico psicografou essa obra, em 40, em Pedro Leopoldo, até hoje Pedro Leopoldo não tem biblioteca. Como é que ele ia ter essas informações todas? E a gente vai pesquisar, não porque a gente está duvidando de Emmanuel, mas para mostrar para todos nós a autenticidade da obra. Restaurando-a, o grande imperador transformara Corinto em uma colônia importante de romanos, para onde a correra foram grande número de libertos,
ansiosos de trabalho remunerador ou proprietários de promissoras fortunas. A estes associara-se vasta corrente de israelitas e considerável percentagem de filhos de outras raças que ali se aglomeravam. Então, ali tem um grupo muito grande, considerável, de judeus, de hebreus, não é isso? Que ali se aglomeravam, transformando a cidade em núcleo de convergência de todos os aventureiros do Oriente e do Ocidente. Sua cultura estava muito distante das realizações intelectuais do gosto grego mais eminente, misturando-se em suas praças os templos mais diversos. Obedecendo talvez a essa heterogeneidade de sentimentos, Corinto tornara-se famosa pelas tradições de libertinagem da grande maioria dos seus habitantes. Então, Corinto, aqui Emmanuel já dá uma entrada, era uma cidade, vamos chamar, que tinha mistura de várias tribos, vamos dizer assim, pessoas de tudo quanto era canto. E era caracterizada pela sua libertinagem, que ele vai falar do Templo de Vênus. E é interessante que é para essa cidade que Paulo manda a carta de Paulo a Coríntios, que ele fala do amor. E Abigail era dessa cidade. Vamos parar aí? Só para a gente ficar com gostinho. Próximo estudo. Você vê a quantidade de informação que ele dá sobre a localidade? Gente, foi bom? Tudo ok? Aprendemos alguma coisa hoje? Ouvimos o chamado? Mais o chamado, né? Me chamou muito a atenção essa, deixa eu falar assim, a introdução, né? Tudo bem, nos explicar como você fala lá do Haroldo e daquela madre, né? E muitos, só quando entrei aqui a Michana, eu vi alguns palestrantes, nunca tive isso também falar, né? Que Paulo, vamos dizer assim, seria machista, né? Como eu não tinha esclarecimento, é que quando eu li essa obra pela primeira vez, por isso que eu indago muito, entendeu? Eu queria tirar de dúvida, né, gente? Vamos orar, gente, então, fazer nossa prece de encerramento? Uma alegria enorme estar com vocês, em nome do Cristo, muito melhor ainda, né, amores? Vamos então orar. Augusto, ora aqui pra gente. Venha trabalhar um pouquinho. Então, até o próximo estudo. Vamos envolver o nosso irmão Augusto para fazer a nossa prece de encerramento. E assim, mestre amigo, depois desse estudo maravilhoso, onde relembramos os teus ensinamentos e depois iniciamos o estudo desse teu apóstolo, esse exemplo que nós todos devemos seguir, que Paulo, nessa busca dessa mudança de ser esse fiel seguidor dos teus ensinamentos, possamos voltar para nossas casas, debaixo da tua paz, do teu amor, e compartilhar esse bem-estar que aqui sentimos, mestre amigo Jesus, com os nossos familiares, com os nossos amigos, e que possamos também, mestre amigo Jesus, ter essa vontade firme que Paulo teve de te seguirmos. E como diz no estudo de hoje, na abertura, renunciarmos, carregarmos a cruz e seguirmos. Obrigado, mestre.
e fica conosco hoje e sempre, que assim seja.